sequência de mar do plenário do Tribunal Regional Eleitoral da Amapá e seus magistrados. Foco no desembargador Carmo Antônio, presidente do Tribunal Regional Eleitoral, na tela do cantilho superior, logo do TRE, no canto direito inferior, janela de libras com intérprete. A 63ª sessão judiciária ordinária do Tribunal de Justiça do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, a ser realizada na modalidade híbrida, que é presencial e por videoconferência, e submeto à apreciação da nossa corte, a ata 15/8/2024. Sexta 63ª sessão ordinária, judiciária ordinária. Não havendo objeção, está aprovada a unanimidade. Nós temos um processo para julgamento de relatoria do juiz Carlos Carmo Antônio Ramos, negro de pele clara, tem cabelos parcialmente grisalhos, traja toga preta. E também requerente Renata Elsmeister de Abreu. E nesse caso em especial, é o requerimento de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais. O número dela é 609. Barra de rolagem inferior. Requerimento de regularização de omissão de prestação de contas eleitorais. Número 060-93-12-05.2024.6.00.0000. Origem Macapá barra P. Relator juiz Carlos Ramos. Requerente Podemos. Foco no relator, juiz Carmo Ramos. O juiz Carmo Ramos é negro de pele clara, tem cabelos grisalhos, curtos, usa óculos de armação escura, traja terno cinza sobre camisa cinza. Procedimento oriundo do Superior Tribunal Eleitoral. Encaminhados ao NACEP, Núcleo de Análise de Contas Eleitorais e Partidárias, foi emitido parecer pelo deferimento do pedido, por entender aquele órgão que a agremiação preencheu os requisitos legais. O Ministério Público Eleitoral adotou o entendimento no mesmo sentido, opinando pelo acolhimento do requerimento. Esse é o breve relatório. Passa a palavra ao desembargador Carmo Antônio. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos julgadores, o Ministério Público reitera os termos do parecer. Foco na Procuradora Regional Eleitoral, doutora Sara Cavalcante. Agora foco no desembargador Carmo Antônio. Ah, então eu já passo ao relator para a sua manifestação. A matéria em análise. Foco no desembargador, foco no juiz Carlos Ramos. 604 de 2019, que trata das contas partidárias, especialmente com relação à regularização, o artigo 58, que diz que transitada em julgada a decisão que julgar as contas não prestadas, os órgãos partidários podem requerer a regularização da situação de inadimplência para suspender as consequências previstas no artigo 47. O restante do procedimento legal previsto na referida resolução. Como demonstrado, já indicado no relatório, o partido apresentou o requerimento com toda a documentação necessária, não havendo óbices ao seu acolhimento, conforme ficou constatado nos pareceres técnicos, até mesmo porque não existem valores a serem devolvidos ao Tesouro Nacional. Diante do exposto, voto pelo deferimento das contas do Partido Podemos referentes ao exercício de 2016 no Estado do Amapá. Transitado a presente decisão, encaminhe-se as comunicações necessárias ao Tribunal Superior Eleitoral e ao partido interessado. Pois não, falhou um pouquinho, Vossa Excelência. Foco no desembargador Carmo Antônio. Pelo deferimento da regularização das contas do partido, Podemos. Eu pergunto aos juízes e às juízas
Se há alguma objeção? Nenhuma? Então, decisão, Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Amapá, a unanimidade, aprovou a anotação, é isso? Regularização. Regularização. Nos termos do voto proferido pelo relator. Eu pergunto se há algum processo mais em julgamento. Não? Eu pedi Vossa Excelência para repetir, eu não compreendi da segunda, porque falhou... Permanece o foco no desembargador Carmo Antônio. Tá? Então, agradecendo a presença de todas e de todos, eu me despeço aqui do Vale do Jari, desejando... parece-me, né, Milene, nós já teremos sessão na segunda, é isso? Sim, senhor presidente. Então, eu desejo um ótimo final de semana a todas e todos juízes dessa corte, e também a doutora Sala, nossa procuradora eleitoral. Final de semana a todos e todas. Recording stop. Sequência de abertura do... Sequência de imagem do plenário do Tribunal Regional Eleitoral do Amapá e seus magistrados.